So welcome. My name is Erica Larkins, and I'm the director of the Boehner Stiefel Center for Brazilian Studies at San Diego State University. And I have the honor of opening our event with a land acknowledgement to express gratitude and appreciation for those on whose unceded territory we live and work. For millennia, the Kumeyaay people have been a part of this land. This land has nourished, healed, protected, and embraced them for many generations in a relationship of balance and harmony. As members of the San Diego State community, we acknowledge this legacy. We promote this balance and harmony. We find inspiration from this land, the land of the Kumeyaay. On behalf of the Boehner Stiefel Center for Brazilian Studies, I'm pleased to welcome you to the second lecture in a three-part series on Indigenous women in the Brazilian Amazon. The series is the result of a partnership with Nature Culture International and Projeto Bem Viver, and is made possible by generous support from Keith Boehner and Catherine Stiefel. Thank you, Keith and Kathy, and I hope you're in the audience. I would also like to acknowledge the collaboration of San Diego State University's Department of American Indian Studies, as well as the Center for Latin American Studies. I want to make also some thank yous to those who have contributed to today's event. Thank you to the excellent team at NCI, with special thanks to Sylvia and Karina. In addition, much gratitude to the outstanding group at Projeto Bem Viver, and in particular, Reinaldo Lorival and Leda Martins, who you're going to hear from shortly. And lastly, at the Center for Brazilian Studies, thank you so much to the amazing Crystal Bivona, as well as Flavia Brooke and Amethyst. As I mentioned, this is the second of a three-part series taking place over the course of this month. Today, we will focus on climate challenges and territorial protection, and the final panel, happening in 2 weeks, will examine the impact of COVID-19 on Indigenous Amazonia. All of the lectures will be available for viewing on the website of our new Digital Brazil project and on our YouTube channel. So please follow us on that site and let those who cannot attend the live lectures know about these resources. I would like to now welcome Matt Clark, president of our partner in this initiative, Nature and Culture International, and he's going to say a few words before I introduce our speakers. Thank you, Erica. I want to underscore Erica's warm welcome for those of you who are joining for the first time or are newbies here. Great to have you with us. And for those who are tuning in for the second time, I'm glad you could join again. My name is Matt Clark. As Erica said, I am the president of Nature and Culture International, which is an international conservation nonprofit focused on protecting nature in the Andes and Amazon of Northern South America and the subtropical forests of Northern Mexico. I would love to have you check us out at natureandculture.org. We love to hear from like-minded people who care about nature as much as we do. I am very much looking forward to today's event. I have a few thank yous as well. I want to thank the Stiefel Boehners, Keith and Kathy. Thank you very much for your generous support making this event happen. Our partners at the Projeto Bem Viver, and particularly our partners at San Diego State University's Center for Brazilian Studies. Our field staff, Reinaldo and Leda and Emily. And most of all, I'm really looking forward to hearing from Telma, Marisechi, and Cineia. So I will say in my butchered Portuguese, I will say, muito obrigado. And without further ado, I'll turn it over to hear from you all. Thanks very much. Thanks, Matt. I'm now going to introduce our moderator for today's event, Leda Martins. Dr. Martins has a PhD in anthropology from Cornell University, and she has worked with Indigenous peoples in Roraima for the past 30 years, particularly on issues of territorial rights and Indian health systems. She started as a journalist for an emergency health care plan for the Yanomami people in the late 1990s. She was also engaged in the national and international campaign for legal recognition of the Raposa Serra do Sol Indigenous Territory. Dr. Martins taught anthropology at the University of Montana, Harvard, and Wesley College.
She's also an associate professor at Pitzer College in Southern California. Since 2017, she has worked on projects in the Amazon on issues of sustainable development, environmental protection, healthcare, and law. And Leda has a welcome video, which we're going to screen now, and then I'm going to turn it over to her to moderate this discussion. And just a special welcome to Thelma, Sinea, and Marizete. Muito obrigada. We're really happy to have you guys here today. We invite you today to travel from California to the northern Amazon near the border with Venezuela and Guyana to the state of Roraima in Brazil. This beautiful region combines deep forest and natural savannas, circled by mountains and filled with lakes and palm trees, locally known as Buriti. Half of the state is legally recognized as indigenous territories, and more than 80,000 indigenous people live here. My name is Leda Martins. I was born here and have worked with indigenous people for 30 years. Here, there are 9 different tribes. Some live in the forest, others live in the mountains, and others in the open savannas. The people of the savannas have adopted cattle as part of their livelihood. The cattle are community-owned, they graze freely on native plants and do not encroach on the forest. They are part of a strategy adopted by indigenous people to survive a brutal colonial history. Today, you will meet 3 women from the Makushi, the Taurepang, and the Wapichana tribes, who have lent their voices and their faces to make visible the strength and the achievements of indigenous women in the Amazon. Thelma Taurepang was 17 when she left her home village to come to this town of Boa Vista to work as a maid. She worked hard and studied and became a teacher and went back to help her people. Today, Thelma is the coordinator of the Union of Indigenous Women in the Amazon, an important umbrella organization in Brazil. Marizete de Souza is Makushi and came from the heart of the Raposa Serra do Sol indigenous territory. Marizete was born in the village of Maturuca, where the indigenous movement in Roraima began and became one of the most important in the country and transformed the social and political context of the region. Sinea do Vale is a member of the Wapichana tribe. She's the head of the environmental department of the Indigenous Council of Roraima, one of the most important indigenous organizations in Brazil. She is a tireless advocate for environmental protection and an expert on the effects of climate change on indigenous communities. I hope you enjoy meeting and learning from these incredible women. Enjoyed the introduction on this little video we made
was a way to let everyone see a little bit of the region and what the speakers today will be talking about. And what we're going to do now is have, we made a video with each of our speakers, and we are going to start showing the videos, and then they will speak directly on a particular issue, and we'll go through the three videos and a question, but a response from each of them, specific question, and then we'll open to questions from the audience. Okay, so this was a way that we thought about in showing a little bit to all of you of the work that all these other women, our speakers, do here in Roraima. So we'll start with Thelma. We'll show the video from that we made with Thelma here, and then Thelma will speak a little bit to you. Tawage tatarumiga, tawage tawage tatarumiga, o tawage tawage tatarumiga, pare sarawi bo era matobe, era matobe, era matobe, pare sarawi bo era matobe. Sou Thelma Taurepã, do povo Taurepã. Sou coordenadora geral da União das Mulheres Indígenas da Amazônia Brasileira. Eu tenho 47 anos. O meu nome em Taurepã é Pata Maimu, que significa a voz da terra. E essa voz, ela vem de berço, porque o meu povo, o povo Taurepã, ele sempre lutou, ele sempre resistiu. Hoje, 12 de outubro, mais um dia de resistência, mais um dia de luta, junto com os povos indígenas dos Estados Unidos. Quero aqui falar um pouco sobre a luta das mulheres indígenas em todo o contexto de luta e resistência. Sendo mulher, nós ainda passamos por um processo de que a mulher indígena, ela não tem capacidade, ela não tem potencialidade, tem. E nós temos, ao longo das décadas de luta, nós temos provado isso. Dentro dessa nossa luta e resistência, nós temos algo que é de nós, que já nascemos com ele, a nossa ancestralidade, o nosso contato com o nosso sobrenatural. A nossa ancestralidade, ela está presente, porque ela caminha junto com cada povo indígena, com cada nação indígena, dentro de todo um território, dentro do planeta Terra. Ao entrarmos dentro de um rio, nós pedimos licença. Quando entramos dentro da floresta, nós pedimos licença. E o ser humano, ele não está mais fazendo isso. Sem os nossos territórios, não há soberania alimentar. Dentro dos nossos territórios, nós saberemos, como sempre soubemos cuidar, como temos cuidado da Mãe Terra. 5% cuida do planeta Terra, mas nós alimentamos mais de 82% de toda uma população, de todo mundo. A nossa Amazônia também pede por socorro, porque ela não é só o pulmão do mundo, ela é o coração da Mãe Terra. A sobrevivência dos povos indígenas estão na luta e na resistência, mas precisamos, de fato, garantir a soberania alimentar para que esse povo venha ter a sua terra
demarcada, a sua terra homologada, para que possamos garantir às futuras gerações água e alimento. I want to welcome Thelma to this seminar, and I want to thank Thelma for leaving her house and coming to town to be able to participate. And I'm going to ask a question now. Today is a day of the indigenous resistance in the US and in the Americas. And all the indigenous people here, and Thelma is one of the main coordinators of, the coordinator of an organization that is articulating, that is very concerned with a judgment that is going to come late this month by this Brazilian Supreme Court on a case of an indigenous territory in the south of Brazil, the Xoclen case. And I would like to ask Thelma how she viewed this judgment. Thelma, eu estava, né, te dando as boas-vindas, agradecendo por você ter se deslocado da tua casa para cá. E também gostaria de abrir perguntando sobre o julgamento do caso Xoclen, que vai ser agora aqui no Brasil, né, no dia 28. E como é que vocês que são, né, do movimento nacional, do movimento indígena nacional, estão vendo, né, se você poderia explicar um pouco para nossos espectadores aqui, as pessoas que estão nos assistindo, qual é a importância desse caso e como é que vocês estão se preparando para isso? Olá, olá. Obrigada pelo convite. É imensamente grata por este momento estarmos aqui. Mas para nós, povos indígenas, é um momento difícil, é um momento de retrocesso, enquanto um Estado necropolítico que aflige, que distorce os nossos direitos perante uma Constituição de 88. Hoje o marco temporal vem fazendo com que os povos indígenas continuem resistindo a essa luta, porque é mais uma luta. Após a Constituição de 88, após a homologação da terra indígena Raposa Serra do Sol, há dois fatos que afligem os nossos territórios, porque o marco temporal ele vem dizendo que quem não está do dia 5 de outubro de 88 em suas terras não irá ser demarcado as terras indígenas aos povos indígenas. Mas nós temos que ter um outro olhar, porque devido à colonização, os povos indígenas tiveram que sair dos seus territórios. Então, hoje o marco temporal nos aflige e nos deixa de fato, com mais resistência para que os povos indígenas no Brasil ele consiga fazer com que a mobilização, as nossas terras indígenas, junto com todo o movimento indígena, se levante, se erga com uma só voz de resistência em combate a essa justiça que não nos vê como sujeito de direito dentro dos nossos próprios territórios. Então, tem dois casos, que é o Limão Verde, e também dentro da terra indígena Caiová, que vai ser julgado agora no dia 28. Então, os povos indígenas no Brasil, ele ergue a sua voz com o marco temporal para que não venha o STF julgar as terras indígenas
que não era dos povos indígenas, porque eles não estavam ali após a Constituição de 88. Eu tenho hoje, já completei 48 anos, no dia 5 de outubro, onde a Constituição fez 32 anos. E as nossas terras indígenas, elas já estavam habitadas lá, pelos nossos avós, pelos nossos grandes guerreiros que lutaram pelas nossas terras. Então, devido ao marco temporal, eles querem dizer que nós não somos donos daquela terra. Como não somos donos das nossas próprias terras? Então, a nossa voz hoje é resistir aos retrocessos de direito que estão perante uma Constituição que nos assegura, mas devido à bancada ruralista, que foi o povo que também colonizou os povos indígenas no Brasil, tentam de todas as formas retirar os nossos direitos e as nossas terras. Obrigada, Thelma, pelas palavras. Agora nós vamos passar a Marisete, vamos assistir o vídeo que nós fizemos com Marisete, um vídeo introdutório e depois uma pergunta para a nossa palestrante. Obrigada. Ser uma mulher indígena hoje, a mulher, ela é tudo. A mulher, ela é mãe, a mulher, ela é guerreira, a mulher é libertadora. Então, ser mulher é uma representatividade de todos os setores. Por quê? Porque você não só luta defendendo um direito, mas luta em defesa de todos os direitos, desde a terra, saúde, educação, sustentabilidade, meio ambiente. Então é isso. É isso que representa uma mulher. Eu sou a Marisete de Souza, em Macuxi Larigu. Moro na comunidade Maturuca, na terra indígena Pô Serra do Sol, região das Serras. Né? Sou do povo Macuxi. Filha de um grande líder, conhecido nacional e internacionalmente, Jaci José de Souza. Tenho orgulho de continuar a luta do meu pai na questão da defesa dos direitos dos povos indígenas. E hoje sou a coordenadora regional do Movimento das Mulheres da região das Serras. E hoje o que eu quero repassar para vocês também é trazer esse conhecimento, essa experiência que eu tenho vivenciado junto com o meu povo. Não só Macuxi, mas Wapixana, Patamona, Tarepang, Waiwai. Nesse sentido de fortalecer a participação das mulheres na defesa dos direitos dos povos indígenas. Então as mulheres tiveram essa participação muito grande na reconquista da nossa terra após a Serra do Sol. Porque elas tiveram incansavelmente participando das lutas, das manifestações, das retiradas dos invasores. E graças a elas, juntamente com as lideranças homens, nós temos hoje a Raposa Serra do Sol demarcada, homologada e registrada. E hoje cabe a nós a dar continuidade desse trabalho, né, valorizando, fazendo gestão desse território. Hoje, se tem mulheres indígenas como professoras, agentes de saúde, mulheres advogadas, também nós temos aí participação de mulheres liderança mesmo, tuxaua, mulher capataz, mulher vaqueiro. Hoje, no cenário da pandemia que hoje nós estamos vivendo, as comunidades indígenas não esperaram a questão da vacina para combater o vírus da Covid-19. Porque nós, entre nós, trabalhamos a questão das plantas medicinais. Então a gente foi curando. Houve infectados nas comunidades. Eu fui uma das infectadas também.
mas eu fui me tratando com a medicina tradicional. Na região das serras, nós temos um projeto de corte e costura. Então, lá na região, trabalhamos com 9 centros. Cada centro e comunidade daqueles receberam esse projeto de máquina e tecido. E hoje a gente dá continuidade desse trabalho. Durante a pandemia, as mulheres, né, a gente não quis aglomerar nesse nosso centro regional, mas nós fabricamos, produzimos, confeccionamos aí mais de 5 mil máscaras. Distribuímos para as comunidades, para as famílias infectadas, porque é isso que nós temos que trabalhar. Trabalhar a união, a conjuntura, não um cada um para o seu lado, porque se cada um for para o seu lado, a gente não consegue nenhum espaço, a gente não consegue ter um bom rendimento no trabalho. Mas se tem essa conjuntura, essa união, isso tem grande avanço. Então foi com essa união que nós conseguimos hoje ter a Raposa Serra do Sol demarcada e homologada. Agora eu gostaria de dar as boas-vindas à Marisete e também agradecer que ela saiu lá de dentro da comunidade dela. Nesse tempo de chuva aqui, as estradas estão bem ruins, às vezes as pontes, a água leva as pontes, a gente, né, não consegue nem passar, mas agradeço a Marisete por estar aqui. E gostaria, Marisete, de perguntar de você, para você explicar melhor um pouco a participação da mulher indígena na questão da sustentabilidade das comunidades e também da organização, da luta, da construção do movimento indígena. Você fale um pouco mais sobre como se deu isso e você que também teve sua mãe, que foi uma grande guerreira, que também construiu o movimento desde os anos 70 para cá. Você fale um pouco disso para a gente. Obrigada e bem-vinda. Obrigada, Leda. Boa tarde a todos. Me agradeço pelo convite. Para mim é uma imensa alegria de poder contribuir e repassar a experiência do que nós vivenciamos hoje, né, aqui no estado de Roraima, Brasil. Eu fico muito feliz de hoje estar aqui nessa oportunidade. E dizendo assim que a participação hoje da mulher indígena na sustentabilidade tem sido um avanço importante, porque hoje nós temos tomado esse papel para a responsabilidade das mulheres, porque hoje cada mulher ela é responsável e chefe de família no sentido da produção, que hoje a mulher ela faz sua farinha, faz seu beiju, faz seu catiri, sua namorida, além de tudo, cuidar dos filhos, de cuidar da sua roça, de buscar um meio alternativo para sustento da família. E hoje nós temos um programa que se chama PAA, CONAB, que hoje a maioria das mulheres elas participam desse programa do governo na venda dessa produção. Então hoje as mulheres elas têm participado muito pela venda da produção. Venda de farinha, venda de milho, feijão. Então, hoje, a gente está se organizando dessa forma. Então, essa participação, cada vez mais, fortalece o sistema organizacional das comunidades, da região. E esse programa tem trazido muito avanço para dentro das comunidades, porque a partir do momento que consegue vender esses produtos, né, ela começa a investir na sua própria lavoura, na sua própria roça, na sua própria criação. E aí também ajuda na renda familiar de sua família. E também hoje as mulheres estão se organizando. Elas têm esse papel fundamental na sustentabilidade, porque também somos capazes de ter nossas produções. Hoje, não só no Raposa Serra do Sol, mas a nível do estado de Roraima, hoje tem mulheres com iniciativas muito boas no sentido da sustentabilidade, com produção e venda de pimenta,
com produção e venda de peixe, produção também de artesanato e outros, né, que assim, é se valorizando desse papel muito importante de contribuir na sustentabilidade. E também trabalhando essa questão do aproveitamento, né, e beneficiamento do couro do gado, porque hoje nós temos um projeto, uma vaca para o índio, também que estamos buscando fortalecer esse projeto, um projeto Bem Viver, que é de suma importância para que a gente dê continuidade desse fortalecimento na produção orgânica indígena. Isso é importante. Então, as mulheres, ela tem sido essa participação muito importante para que também tenhamos esse desenvolvimento sustentável, com qualidade e que traga essa melhoria para dentro das comunidades. E não foi fácil, né? A gente, as mulheres, ter essa participação muito ativa na conquista da Raposa Serra do Sol. Então, para se falar hoje de sustentabilidade do território, não foi fácil. Foram derramamentos de sangue, hoje ainda existe parentes com bala no corpo, costela quebrada, né? E aí, lideranças sofrendo ameaças, então não é fácil. Mas com tudo isso, mostramos que com a Raposa Serra do Sol homologada e registrada, ela está trazendo resultado. Porque hoje o mais importante é de que as comunidades, as mulheres, os jovens estão vivendo no seu território livre, sem correr com medo dos pistoleiros, dos jagunços, dos fazendeiros, dos garimpeiros. Então, para nós, isso foi importante. E hoje estamos usufruindo desse espaço que custou sangue e vida das lideranças. Mulheres assumindo responsabilidade de pai e mãe porque seu esposo foi assassinado quando foi pescar para sustentar sua família. Então, eu quero trazer essa memória porque não é fácil. Esse fortalecimento hoje que nós buscamos é justamente para mostrar para o Estado brasileiro que nós somos capazes de também participar, nós participamos do desenvolvimento do Estado de Roraima e do Brasil, porque aí nós colocamos a nossa produção, nós mostramos o que nós temos, a produção orgânica com qualidade, e nós sabemos usar o nosso território com manejo. E hoje, cada região, temos aí o nosso plano de gestão territorial, para que ela seja bem trabalhada e cuidada. Eu quero dizer que a gente fica feliz de hoje estar mostrando essa nossa experiência, essa nossa realidade para todos vocês, que aí também possa ajudar a melhorar na sua formação, no seu conhecimento, porque é isso que nós queremos, né? Trazer esse momento para contribuir naquilo que realmente a gente almeja. Obrigada. Obrigada, Marisete. Thank you, Marisete. We now going to see the video from our third speaker, Cineia, and then Cineia will also answer a question after the video. Sou Cineia, do povo Wapichana. A minha organização de base é o Conselho Indígena de Roraima. Atuo nessa organização há mais de 27 anos. Praticamente o meu trabalho ele é focado na área ambiental, né, de sustentabilidade, juntamente com as comunidades indígenas. Esse trabalho das mudanças climáticas, nós trabalhamos a percepção dos povos indígenas, como o clima tem mudado e em que isso tem afetado na sua vida social, na sua vida cultural, na pesca, na caça. A gente tem visitado várias comunidades que
eles relatam que já não conseguem mais plantar como eles tinham um tempo certo de plantar. Então, por exemplo, se maio é o tempo de plantar, em abril é o tempo de plantar, mesmo que eles corram, né, vá lá e plante, muitas vezes não é o inverno que eles estão esperando, muitas vezes chega um verão ou chega muita chuva. Então já aconteceu de várias roças se perderem, né, das batatas cozinhar dentro da terra porque chove, faz sol, então a gente tem essas experiências. E também junto com essa questão das mudanças climáticas vem as pragas, então vem pragas que eles nunca imaginaram ter. Por exemplo, tem um tipo de lagarta que apareceu que ela come a planta até o fundo da raiz, até a última raiz da planta. Então isso é um sinal de que as mudanças climáticas também trazem outros tipos de praga que às vezes a gente não sabe como combater. Porque as mulheres elas têm uma sensibilidade para trabalhar essa questão climática, porque elas que lidam diretamente com a natureza, com a água, na busca das sementes para fazer o artesanato, né? Até na criação dos próprios filhos, então a mulher ela lida mais de perto com a natureza. As mulheres elas têm sentido muito essa questão na hora de buscar principalmente também a semente, né? Na mata, as mulheres que fazem artesanato, elas têm sentido que aquelas sementes elas já não dão na época certa, então elas sentem falta da coleta da semente na época, elas às vezes chega tem pouca semente. As outras mulheres que trabalham com a medicina tradicional também, elas têm sentido esse reflexo na hora da produção dos medicamentos, porque vai buscar tal remédio e já chega lá, não aquele não florou, aquela árvore que a gente pegava para fazer o chá para fazer. Então tem um exemplo da região Serra da Lua que várias comunidades elas escutavam o canto do mutum naquele mês que direcionava para a plantação. Quando eles fizeram os calendários ecológicos, eles viram que o mutum que cantava no mês de março, ele já estava cantando não mais no mês de março, mas já estava cantando lá no mês de novembro. Então eles ficaram um pouco confusos na questão das plantações, que eles sempre se guiavam pelo canto do mutum. E a gente pôde ver em vários calendários que foram feitos pelas comunidades que em cada calendário ele estava cantando diferente. Então foi uma das coisas que a gente pôde detectar nessa questão da pesquisa sobre as mudanças climáticas no canto dos pássaros, né? Obrigada, Cineia, por estar aqui participando com a gente. Eu gostaria de perguntar, Cineia, como é que tem sido a participação, a sua participação nos fóruns de discussões nacionais e internacionais sobre essa questão do clima? O que que, né, você é uma pessoa que já acompanha essa questão climática, da mudança climática há um tempo, é uma das pessoas, das maiores especialistas nessa questão de, né, de como as comunidades indígenas são afetadas, e eu gostaria de perguntar como é que tem sido a sua inserção nesse debate nacional e internacional. Bom, primeiro agradecer pelo convite, né? Agradecer também ao Projeto Bem Viver, que nos proporcionou a estar participando deste momento, agradecer a Leda, o Reinaldo, agradecer a todos aí pelo convite. É um convite muito importante. Para falar desse tema das mudanças climáticas, a gente tem que fazer um histórico, né? Um pouco trazer na linha do tempo aquilo que a gente tem feito. Então, desde 2011, o Conselho Indígena de Roraima ele vem trabalhando com essa questão de mudança climática, com a percepção e o olhar das comunidades. Bem antes, né? Os povos indígenas já trabalhavam com essa percepção para suas plantações, criações, pesca e tudo o que desenvolve nas suas comunidades. A partir de 2011, a gente vem fazendo um trabalho de estudo de caso de mudanças climáticas. Esse estudo de caso a gente fez na região da Serra da Lua, na percepção dos povos indígenas daquela região, dos povos indígenas apixana. E tivemos ali pesquisadores indígenas dessa região que trabalharam ao longo de 3 anos, numa percepção de 20 anos, para trazer essas informações que hoje nos dá subsídio para falar dessa questão das mudanças climáticas. E depois desse trabalho que a gente fez, que nos trouxe para o nível estadual e depois para o nível nacional, em muitos dos debates em Brasília,
né, que a gente teve várias formações de grandes representantes, né, das grandes regiões do Brasil, formações sobre essa questão das mudanças climáticas, e aí temos a Política Nacional de Gestão Territorial para as Terras Indígenas no Brasil, a PNEGAT, e que compõe duas câmaras técnicas, uma de buscas de recurso e outra de mudança climática. O Comitê Indígena Nacional de Mudança Climática, ele é formado também por representantes dessas grandes regiões. E no momento que eu assumi a Câmara Técnica de Mudança Climática a nível nacional da política, nós vinha tratando sobre isso juntos, né, a partir das grandes regiões. Mas o que nos trouxe a estar dentro dessa Câmara Técnica e falar em vários espaços de governo e não governo sobre a questão da mudança do clima foi as experiências e a percepção dos povos indígenas de Roraima. Estar nesses espaços requer muito você saber um pouco sobre como está sendo feito, como estão lidando com essa questão da mudança do clima, principalmente no Brasil, no âmbito nacional, Ministério do Meio Ambiente, na FUNAI, CEMIBIL. Então, nós tínhamos ali uma Câmara Técnica paritária, onde participava governo e a sociedade civil. E essas experiências, ela nos traz a estar nesses espaços para levar a percepção daquilo que os povos vivenciam nas suas regiões. E essas experiências também nos levam a lugares ainda maior, né? Vamos dizer assim, mais alto. Estar em uma COP a nível internacional, levando essas experiências do olhar e da percepção dos povos indígenas, isso também requer esse conhecimento e você ter a sabedoria de levar a esse espaço essas informações que são estudadas, que são coletadas, né, pelos próprios povos indígenas. Então, acho que a Convenção do Clima Mundial é um espaço onde se tem a plataforma nacional, né, de plataforma internacional de povos indígenas, onde trata da questão de povos indígenas e comunidades locais com os seus conhecimentos tradicionais sobre a questão climática, e a gente tem incidido ali nesses espaços, levando essas informações. Claro que para muitos o limitador é a língua, né? Mas nesses espaços há tradução, e ali a gente já pôde levar todas essas informações sobre a questão de mudança climática no olhar dos povos indígenas. Então, fazendo toda essa parte, né, do histórico, de como a gente chegou a estar nesse espaço, é dizer que tudo começa lá na base. Tudo começa na vivência dos povos, na sua sabedoria, onde eles próprios têm a percepção e começa a levar isso dentro das políticas públicas, dentro de espaço, onde eles podem ali levar o seu conhecimento, reivindicar os seus direitos. Então, é um pouco do cenário que a gente tem feito a partir do Conselho Indígena de Roraima para levar a esses espaços essas experiências, porque hoje a questão climática ela é uma questão global. Ela é uma questão que povos indígenas de todo mundo discute, né? Fico bem feliz que nas últimas COPs a gente tem um espaço, né, dentro da Conferência Mundial do Clima, e ali os povos indígenas podem levar, né, as suas recomendações, podem levar as suas percepções, e também com esse grupo, né, um grupo facilitador que está dentro da plataforma de povos indígenas e comunidades locais. Mas, volto a dizer, para tudo isso tem um estudo, né, tem uma percepção e tem um trabalho que é feito pelas próprias comunidades. Por exemplo, o Conselho Indígena de Roraima ele vem atuando hoje na construção dos planos de gestão territorial e ambiental das terras indígenas em Roraima. O projeto Bem Viver ele é parte desse trabalho, porque ele vem nos fortalecendo, né, dentro desse espaço e nos proporcionando a construir mais planos de gestão. Por exemplo, um dos marcos que vai ficar, né, para nós hoje é a questão do Plano de Gestão Territorial e Ambiental da Terra Indígena Raposa Serra do Sol. É uma terra, se não é uma das maiores em Roraima, estamos ali com quatro regiões,
em processo de finalização do plano de gestão territorial e ambiental. Por que esses planos são tão importantes? Porque dentro deles, além do manejo sustentável dos recursos naturais, do controle territorial e direito, da questão da formação para a gestão desses territórios, nós temos uma transversalidade da questão climática. Então, a gente vem discutindo isso dentro dos planos de gestão. Todos os temas, né, que estão ligados ao direito, à gestão da terra, à vida social, à vida cultural, estão ligados à questão do clima. Então, tudo é um ciclo, não foge, né, da questão do direito, não foge da questão da gestão da terra e nem foge da questão da percepção dos próprios povos. Então, é um trabalho, não é fácil, mas é um trabalho muito gratificante, porque os povos indígenas, eles se organizam hoje com seus planos de gestão para fazer ainda melhor a gestão das suas terras, que sempre fizeram. O plano de gestão, ele não vem de agora, o plano de gestão está na cabeça de cada um dos povos que moram nas suas terras indígenas. Hoje a gente está nesse trabalho, né, com eles, escrevendo isso no papel, mas a gestão das terras é feita principalmente por quem está lá vivenciando a cada dia a sua experiência, a luta pela terra, o direito, né, e com a transversalidade da questão climática. Então, acho que é um pouco isso que eu trago, um pouco isso do trabalho que tem sido feito pelo Conselho Indígena de Roraima, que tem levado, né, a esses espaços de governo e não governo, mas é um trabalho muito importante para que a gente possa estar hoje fazendo melhor a gestão dos nossos territórios. Não sei se te respondi, Leda, mas eu acho que é isso. Se ficou alguma dúvida, pode perguntar. Obrigada, Cineia. Sim, respondeu muito bem a pergunta. Nós temos ainda alguns minutos, né, no nosso seminário, temos várias pessoas participando, vários alunos lá na Califórnia, e nós temos uma pergunta que eu acho que é para as três, né, e nós vamos fazer a pergunta e depois responder na ordem das falas, até uma Marizete e depois a Cineia. A pergunta é o seguinte, no momento atual, né, com o governo no Brasil que incentiva a destruição da Amazônia e é hostil aos direitos indígenas, como é que as pessoas que não estão no Brasil, né, como é que as pessoas que estão fora podem apoiar, ajudar a causa, a luta de vocês? Começamos com você, Thelma. Então, para nós, eu acredito que nós temos as nossas organizações que estão aí sempre lutando, sempre em combate, como a própria COIAB, a PIB, o MIAB, Conselho Indígena de Roraima, que nos traz, né, subsídio para que nós, povos indígenas, continuamos resistindo a essa luta. Eu acredito que depois vocês podem acessar. A PIB tem conta, COIAB tem conta, Conselho Indígena também tem conta, para que possamos resistir mais a esses retrocessos que o governo não está preocupado com os povos indígenas, mas os povos indígenas estão em união, em combate a todos esses retrocessos que o atual governo, ele coloca e impõe aos povos indígenas. Obrigada, Thelma. Marizete, qual a sua resposta, por favor? Então, à medida que a gente vem se discutindo essa situação do desgoverno no Brasil, nós nos deparamos com grande... parlamentares que aí sequer nos defender os direitos, né? Então, nós, povos indígenas, nós sempre temos feito articulação para que os nossos direitos ela seja respeitado, né? Então, os povos indígenas têm feito esse movimento, essa articulação, temos feito também campanhas para que isso
de fato, seja cumprido, seja respeitado. Então, sempre, eu também de uma vez já participei desses momentos, viajei para fora, buscando esse apoio para que o governo respeite os povos indígenas. Então, com esse desmatamento, com as queimadas próximas das terras indígenas, isso nos preocupa muito. Muitos animais aí sendo mortos, queimados, né? Essa é uma preocupação. E hoje o governo sequer se preocupar com essas vidas. Hoje nós temos aí a nossa Amazônia que está morrendo por conta de pessoas que aí não têm respeito com a vida. Obrigada, Marisete. Cineia, por favor. Então, Leda, hoje a gente discute problemas que eles não surgiram hoje, né? A gente vem nessa caminhada com vários problemas. Quando hoje fala de queimada, fala de tantas questões, eu acho que nesse momento é um momento de criar estratégias para resolver todas essas demandas que são das terras indígenas. Então, hoje a gente não vai aqui se repetir a cada momento coisas que saem na mídia que todo mundo já sabe. Mas eu acho que o povo indígena ele tem que se organizar, como tem sido feito, e criar estratégia para ir vencendo todas as barreiras, como sempre tem sido, né? O Conselho Indígena de Roraima ele tem sido uma organização pequena de base, mas tem sido uma organização gigante na sua estratégia. Por exemplo, um tema transversal a tudo isso, que é a questão do Covid, a organização do Conselho Indígena de Roraima fez frente a essa questão da pandemia como, eu acho que nenhuma outra organização em Roraima fez isso, né? Instalou as barreiras sanitárias, fez um trabalho brilhante com parcerias, né, que se engajaram junto. Então, eu acho que esse é um momento da gente criar estratégias. Estratégias para vencer todas essas barreiras. Porque isso vem ao longo dos anos, né? Não é só esse ano de 2020, de 2019, de 2021, de 2023. O povo indígena ele está sempre se renovando, né? E também criando estratégia no momento em que ele precisa para vencer as barreiras, para melhor viver. Como diz o projeto que a gente tem, que implementações nas atividades em Roraima hoje para o bem viver dos povos indígenas.